Olá, amantes da Sétima Arte! Tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo! Meu nome é João Victor Casimiro Sucupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. Hoje eu tô de volta com o quadro Aviso Cinema Geral e no vídeo de hoje eu vou falar as novas informações do live action Mufasa, o Rei Leão. Vocês querem saber como? Então vamos começar este vídeo. Kelvin Harrison Jr. falou sobre a versão mais jovem de Scar que ele vai interpretar em Mufasa, o Rei Leão. O título e data da prequel foram anunciados na D23 do ano passado e a produção parece estar em uma fase mais avançada do que o esperado. O filme será um live action que vai mostrar a vida do personagem titular antes dos eventos da animação de 1994. Agora, um dos atores do elenco de voz do futuro lançamento foi o primeiro a comentar publicamente sobre o projeto. Embora a maioria dos detalhes da trama estejam sendo mantidos em segredo até agora, Harrison falou com a Fandango via Collider sobre sua experiência em fazer o filme em uma entrevista recente. A prequel vai se basear no livro infantil A Tale of Two Brothers, ou Um Conto de Dois Irmãos em português, que foi escrito por Alex Simons em 1994, com uma extensão da história de O Rei Leão. No romance, Rafiki conta ao filho de Simba, Copa, uma história sobre Mufasa e Scar. Kelvin Harrison Jr. emprestará sua voz a Taka, o nome de Scar, antes de ganhar a sua cicatriz. Quem não sabe, Scar em inglês significa cicatriz. Taka, na língua Swahili, que dá origem à maioria dos personagens de O Rei Leão, significa desperdício, sujeira ou lixo, enquanto Mufasa quer dizer rei. Outros atores confirmados no elenco de voz são Aaron Pierre como Mufasa, John Cane como Rafiki, Billy Eichner com o Timão. Scar, o icônico vilão de O Rei Leão, vai ganhar sua própria história a partir de uma série de quadrinhos publicadas pela Dynamite Entertainment. O personagem, que é antagonista da clássica animação de 1994, é o tio do protagonista Simba e irmão do rei Mufasa, com quem sua rivalidade acabou levando ao regicídio. Enquanto ele teve destaque na história da animação, suas questões internas nunca foram exploradas. Agora, o vilão vai ganhar sua própria trama em Disney Valiant. Scar, escrito por Chuck Brown, conhecido por trabalhar em vários quadrinhos da Marvel, como O Justiceiro, Wolverine e Pantera Negra, e com ilustrações de Trevor Fraley, que lançou em abril deste ano. A primeira edição da série aconteceu entre as cenas de O Rei Leão e permitirá que os fãs descubram um lado diferente do personagem que nunca viram antes. Vale lembrar que a Disney anunciou para julho de 2024 um novo filme live action da franquia Mufasa, o Rei Leão, mostrará que Simba, tendo se tornado rei, está determinado que seu filhote siga seus passos, enquanto as origens de seu falecido pai Mufasa são exploradas. Além de Mufasa, o passado de Scar também será mostrado no filme, onde ele será retratado como Taka, seu nome antes de ganhar sua cicatriz. O Rei Leão está disponível no catálogo do Disney Plus. A estreia de Mufasa, o Rei Leão, está marcada para 5 de julho de 2024. Pessoal, e antes de acabar o vídeo, eu vou mostrar para vocês uma coisa. 1, 2, 3 e... É, pessoal, sabe? Eu tenho uma coleção completa dos filmes de O Rei Leão. Olha... Até o live action. E pessoal, e é só isso. Clica no like, que esse like ajuda muito meu canal. Se você não for inscrito, seja bem-vindo, se inscreva no canal. Clica no sininho para ativar as notificações quando tiver de novo. E também compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais e comente aí nos comentários. E pessoal, e mais uma coisa.
Clica no like para que o YouTube recomenda meus vídeos para outras pessoas e também para fortalecer meu canal. E pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo e até o próximo vídeo e tchau!